Peter, tenho boas notícias. Acho que apaziguei a comissão dos subsídios. Se a prova do cabo adjunto Lexidor correr bem amanhã, deve ficar tudo bem. Isso é fantástico, doutor. Estamos de volta. Por agora. Desde que o nosso pequeno percalço não tenha chamado a atenção do presidente. Vais à prova amanhã? Claro. Vai correr bem. Vamos mudar o mundo, doutor. Já fico feliz se não começar mais fogos. Vemo-nos amanhã, Peter. Espero que seja um dia proveitoso. O grande Empire State. Eu adoro esta cidade. É a altura de tirar uma foto. Já está. O mapa já deve estar recalibrado. Desde que saí do Bugle que não tiro muitas fotos. Esqueci-me de como é bom. Devia procurar mais marcos para fotografar. É o Sr. Lee. Estou? Peter, fala o Martin Lee. É só para avisar que precisamos de um pouco mais de tempo para preparar a festa da May. Parece que a entrega do bolo está parada no trânsito. Claro. Basta avisar-me quando estiver tudo pronto e eu passo por aí. Ótimo. Então até já. Ok. Tenho algum tempo para matar. Vejamos o que se está a passar pela cidade. Fazer qualquer coisa? Estás a escutar? Perfeita! Posso dizer ao alto sempre no meio do passeio? Nem vale a pena irmos a eleição. Piores turistas. Isto é um bairro decente. Belo fato. Então, tudo bem? Eu defendo, Spider-Man! Abaixa-te, seu querido! Ei, Spidey! Spidey! Estás em forma? Olá! Grande. Vou chamar a polícia. Que belo tempo, não? Olá, Sr. Lee. Olha, Peter, está tudo a postos para a festa. Vem quando quiseres. Fixe, vou a caminho. Tenta adivinhar o que eu acho de repetidas. Vá lá, pai, tu consegues! Vens dos golpes! Spider-Man, isso é o maior! Ah!
Quem vive pela porrada, morre pela porrada. Pensava que me iam matar. Maravilhosa. As unidades destruíram toda uma venda de narcóticos. Resposta à norte de Houston. Tráfico de droga e criminosos combinam como bolachas e leite. Devo dizer que não sou fã da indústria farmacêutica. Ainda menos se for ilegal. Sr. Muggins, se é para falar da renda... Sr. Parker, esta chamada é o terceiro e último aviso. O processo de despejo... Espera! Eu recebo no final da semana! O processo de despejo começa na sexta-feira, a não ser que eu receba a totalidade da renda antes do fim do dia. Adeus. Sim. Bom dia. Nada me anima ao dia como parar uma venda de drogas. Vem aí a polícia. A nossa relação já esteve pior, mas por que arriscar? A janela fixe, mas dá-me sempre um pressentimento de que se passa algo de estranho ali.
Ou não? Há mais! Spider-Man, apreendemos 4 traficantes de armas ilegais a 3 quarteirões desse estaleiro. Tráfico de armas. Vou tentar diminuir o abastecimento. Faça esse tráfico de essa! Bolas, parece que chamaram os amigos. Mais malta! Bem-vindos à festa! Deixem os sapatos à porta, é a regra da casa. A não ser que não tenham meias. Nesse caso, comprem umas meias. Porra, vocês viram aquilo? O local foi vedado, capitão. Com montes de teias. E alguém finalmente fez queixa de tiros. Tem agentes a caminho. Bom trabalho. Dorme que isso passa. Isto não vai ficar assim. Sim, eu sei, mas lembro-me do tempo em que ele era só um puto parvo e levava montes de sovas do chefe. Uma vez achei que o chefe o tinha matado. Talvez tenha.
O Lenny diz que há mais de... Ali! Estou a vê-lo! Não nos vais derrotar a todos! Morto ao físico! O físico não quer saber! Apanhou o Davey! O chefe quer a cabeça do Spider-Man! Atenção, granada! Não te atrevas a atirar! Oh não! Há mais! Traficantes de armas ilegais a 3 quarteirões desse estaleiro. Tráfico de armas. Vou tentar diminuir o abastecimento. Vamos levar-te morto ao piso. O piso não quer saber. Mata-o! Bolas. Parece que chamaram os amigos. Malta, bem-vindos à festa. Deixem os sapatos à porta, é a regra da casa. A não ser que não tenham meias. Nesse caso, comprem umas meias. O local foi vedado, capitão. Com montes de teias. E alguém finalmente fez queixa de tiros. Tem agentes a caminho. Bom trabalho.
e-mails de ouvintes. A mail de Queens escreve: está tão cheio de raiva, gostava que pedisse ajuda para a gerir. Faz muito mal à saúde. Bom, eu sei que está preocupada comigo, mas é um equívoco comum que tenho de clarificar. Eu não sou cheio de raiva. Estou cheio de amor. Denuncio a injustiça, a corrupção e os crimes contra a humanidade porque adoro esta cidade e quero vê-la cada vez melhor. Isto que ouve na minha voz é amor. É apenas amor. A Confucius Plaza. Dava-me jeito alguma da sabedoria dele agora.